de manhã, tomo café, calço minha bola. Levanto mais ou menos junto com ele. Ele acorda para tirar o leite. Vou, passo na mão de cana, na cana ali, corto uma caninha. Levo pro curral. Aí lá tem as vaquinhas que ordenham lá, Salgueira, Caninana, de Esperança. Chego lá no curral normalmente de manhã e pego o balde, passo água nele. A gente amarra a perna da vaca para ela deixar a gente tirar o leite, não pular nem fazer nada, nem dar coisa. Eu uso um banquinho para sentar, para não doer as pernas. Depois pego o bezerro, forjo. O forjo já no caso a gente é o bezerro mamando na vaca para descer o leite facilmente. Para a gente fazer uma ordem higienizar, a gente tem que pegar, ter os baldes limpos, o pano certo para limpar a teta, tudo certinho, direitinho. Aqui na propriedade tem umas que dá 8 litros de leite, tem outras que dá só 5, 6, por aí. Tiro o leite, calo, tiro o leite, molho um capinzinho pra, com cana para tratar dela, para dar mais leite, colocando no coxo e deixo aí para ela comer. Levo o leite para casa, para minha irmã fazer o queijo. Depois tiro o leite, molho o capim, trato dela e assim é a rotina. Ele chega com leite, eu coloco o coalho no leite. Aí vai aquele processo todo de coalhar, de cozinhar, de levar para geladeira, resfriar. E depois no meu dia a dia, eu cuido da casa, faço almoço, lavo roupa, coisa de casa. Ajudo a cuidar do quintal. Tenho também a pousada, que eu mexo com a pousada.
Faço várias coisas no meu dia a dia. Não é aquela coisa de ficar como a pessoa pensar, ah, porque mora na roça, não tem nada para fazer. Não. É pelo contrário, tem muita coisa, muito serviço que a gente está fazendo. O queijo chega do curral, eu coo ele. Levo ao fogo para ele voltar à temperatura que ele saiu da vaca, aos 35 graus, que do curral até aqui ele perde a temperatura. Então eu levo ao fogo para voltar aos 35 graus. Coloco o coalho nele, levo para a caixa de isopor. Ali ele fica de meia hora a 40 minutos, dependendo, isso varia também do tempo, de como está o tempo, se está mais quente ou se está mais frio. Passando esses 40 minutos, eu dou um corte nele para ele começar a dessorar. Depois, passa mais 10 minutos, eu mexo ele, mexo toda a massa para ela ficar bem, bem pequenininha para ele dessorar totalmente. Depois ele dessorado, eu retiro o soro. Coloco aquela massa em uma vasilha separada e deixo ela descansando de um dia para o outro. No dia seguinte, eu pico a massa em cubinhos. Levo ela para cozinhar até ele derreter e ficar o ponto de puxa. Aquele ponto de para fazer qualquer tipo de qualquer formato. E ali ele, eu colocando, fazendo o formato que eu quero, que eu desejo na hora, eu preparo ele, levo à geladeira e deixo ele resfriando. Depois de resfriado, embalo ele. Prontinho. Esses outros queijos, assim, diferente, foi invenção, a gente começou a criar coisas diferentes. Os bichinhos, a gente faz os bichinhos por ser os bichinhos do caparó. E a trança, por a gente morar o oposto de Pedra Menina, que a gente mora em frente de Pedra Menina, só que do outro lado. É como se fosse a trança da menina. Essa questão. É uma coisa que eu faço por amor. Não é por obrigação. É por gostar mesmo. Por gostar de estar fazendo.